Boa noite caros amigos, ah, bem-vindos ao programa Nossa Fé, Nossa Vida que é transmitido ao domingo às 7 horas da noite e é repetido às terças-feiras de manhã às 6 horas e 30 minutos da manhã e também está sempre disponível na internet nós às vezes cramamos, eu acho que cramar é uma, só uma expressão de São Jorge mas de qualquer maneira, nós queixamo-nos Queixamo-nos de que a internet é má, mas também tem coisas boas, não é? Oh, a internet tem. Eu sou o António Borba e estou hoje a fazer o programa com a Ricardina e o José Gomes. Já é o terceiro domingo a seguir que nós fazemos o mesmo programa. É não é o mesmo programa, mas fazemos o programa juntos. Claro. É. Está bem? E queremos agradecer às pessoas que estão connosco pela sua participação no telethon, não é? É verdade. Já, já passou o Teleton. Queremos agradecer a todos que deram o seu donativo e que vocês aproveitem bastante o 49, com os programas que têm em inglês e em português. E que Deus pague e que Deus dê em dobro tudo o que vocês deram, porque a gente estamos a gravar aqui antes desses acontecimentos. Exatamente. Portanto, agradecemos a participação das pessoas no Teleton. E lembrem-se da história que eu contei a, a semana passada, que não vou contar outra vez. Se não, tiver, <laughs> não viram o programa, perguntem a quem vê. Mas a história era que no céu, nosso Senhor faz nos a casa conforme aquilo que nós mandamos o à vale frente. o material que a gente manda. Manda à frente. Portanto, quanto nós mandarmos à frente, melhor será para nós, não é? Muito quanto mais generosos nós formos, Boa. melhor. E, portanto, agradecemos às pessoas por terem sido generosas para com este canal 49. É verdade. Mais uma vez obrigado a caros amigos. Estamos no quarto domingo da Páscoa, que é sempre todos os anos o domingo do Bom Pastor. E eu gosto muito deste, deste domingo, deste tema do Bom Pastor, esta história do Bom Pastor eu gosto muito. Gosto muito desta, gosto muito de outras. Tenho também, claro, que a, a, a história ou a parábola do filho Pródiga, uma favorita, uma parábola que eu gosto muito, mas gosto muito desta e vou explicar mais tarde porque é que eu gosto muito desta, desta parábola do bom pastor. Mas vamos começar com a primeira leitura e, portanto, eu vou pedir à Ricardina para ler a primeira Está leitura. Bem. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro, cheio do Espírito Santo, disse-lhes: Chefes de povo e anciãos, já que hoje somos interrogados sobre um benefício feito a um enfermo e o modo como ele foi curado, ficai sabendo de todos vós e todo o povo de Israel, em nome de Jesus Cristo, o Nazareno, que vós crucificastes e Deus ressuscitou dos mortos, é por ele que este homem se encontra perfeitamente curado na vossa presença. Jesus é a pedra que vós, os construtores, desprezastes e veio a tornar-se pedra angular. Em nenhum outro há salvação, pois não existe debaixo do céu outro nome dado aos homens pelo qual possamos ser salvos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Sim, Senhor. É como nós, lá... so nós somos pessoas. O José e eu somos pessoas delicadas e como pessoas delicadas nós damos sempre a primeira palavra às senhora, <laughs> senhoras é? senhora, é por isso é que damos sempre a primeira palavra <laughs> se vocês estão a perguntar mas afinal de contas por que é que não, ele dá sempre não. a primeira palavra à ricardina é porque a ricardina é uma senhora e também é mais sabedora é, de nós, não, entre não. nós. <laughs> aqui aqui eu até gosto tua, que seja a primeira a falar porque tu tens muito mais experiência do que nós mas eu vou só repetir o que eu tinha dito já num, uh, no uh, programa anterior. Pedro, cheio do Espírito Santo, fala sem medo, fala de Deus como que já o conhecesse há muito e uhum. antes não. Porque não tinha o Espírito Santo, ainda não tinha aquela fé aquela... e aqui nesta nesta leitura ele, ele até curou uma pessoa, já usou os dons que Deus lhe deu. E fala cheio, cheio do Espírito Santo. E todos ficaram a olhar para ele, dizer, é este que a gente conheceu e que está diferente. Agora eu dou a palavra a vocês. Portanto, o Espírito Santo <coughs> deu-lhe a força a... que ele não tinha antes, porque quando, como tu já me disseste, não, não me lembro se foi quando nós estávamos no programa, se foi no intervalo, mas Pedro rejeitou, a Jesus, yes. quando ele foi, quando ele foi crucificado, Justamente. Pedro disse: Eu não conheço esse homem três vezes. Sim. Agora nesta altura é Sim. um homem completamente diferente. completamente diferente. Portanto, a confirmação, o crisma, é que nos traz o Espírito Santo. Portanto, nós depois de recebermos o crisma devíamos ter esta mesma coragem de Pedro. Sim, mas também uh, falaste agora crisma. Os nossos jovens agora fazem o crisma e saem da igreja. E acaba -se o seu Espírito Santo. O Espírito Santo precisa ser alimentado dentro das pessoas da Igreja. Não podemos fazer o batismo, a confirmação, casar e pronto, acaba. Não se vai à missa, não se vai mais saber mais, saber mais de Deus, ler a Bíblia, ir a um curso bíblico, procurar saber, como eles procuram saber nos smartphones, tantas coisas. Lá também está. Tudo que é da Bíblia, tudo que é de Deus está ali no smartphone. Nós temos que continuar a alimentar, alimentar. A, a alimentar a nossa fé. Exatamente. Claro, porque se acabou ali aos 18 anos, aos 17, a confirmação e vão para o colégio e não vão mais à igreja, não querem saber de rezar, o Espírito Santo morre ali. Portanto, nós temos que rezar por eles, não é? José, o é que é verdade. que tu ias dizer? É assim. É, é assim. Eu vejo quanto mais nós temos quanto mais nós temos Deus em nós, quanto mais nós seguimos a Deus e a história de Cristo, que morreu para nos salvar, mais temos o Espírito Santo em nós. É. É, isto eu vejo, isto é a minha filosofia, é mais ou menos isto. Quanto mais temos, mais o Espírito Santo estamos em, tem em nós. Porque se a gente deixa a igreja, esquece a igreja, é, se entra na vida é, mundana, no, é, é, inclusive no casamento, não é? Pessoa, pessoas hoje, o rapaz, como ela disse... Vão para o colégio, depois juntam-se, vão viver juntos, se dá certo, muito bem. Se não dá certo, separam-se, depois arranjam de novo. E depois lá, se ficam uns sete, oito, nove, dez anos com a mesma pessoa, lá resolvem casar e as famílias procuram trabalhar muito para se casar. Quer dizer, é, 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 é o que eu disse no início, a gente quanto mais segue a Deus, acredita em Deus, acredita menos. em Cristo, mais o Espírito Santo está com a pessoa. Então, se está com, a, com, a, com o Espírito Santo com a pessoa... Já começa a executar na vida certas coisas diferentes do que se faz hoje em dia, numa grande parte, não é todos, Por parte da sociedade. Portanto, é. nós, temos, nós temos que alimentar a nossa fé. É. É, isto, isto é interessante porque se nós formos fomos ler esta passagem, fomos à, à Bíblia, aos Atos dos Apóstolos, e esta passagem é tirada. Do capítulo 4. Capítulo 4, 8 a 12. Se nós formos ler os versículos 1 a 8, que uhum, vem logo antes. antes disto, o que diz lá na Bíblia é que Pedro e João foram presos. Como já falámos na semana passada, yeah. Pedro e João iam para o templo, curaram um coxo, Pedro começou a, a ensinar. E as autoridades judaicas não gostaram daquilo. O que chamaram o Sinédrio, uhum. decidiram prender a, a Pedro e a João. E prenderam-nos e tiveram-nos durante a noite. Depois decidiram deixá-los sair. Mas antes de os deixarem sair, eles perguntaram, mas afinal de contas, com que autoridade é que vocês falam? Por que é que vocês nos dizem isso? E então foi... Quando Pedro fez este discurso... E ele, ele yeah. disse... Nós estamos a pregar... Em nome daquele... Que vocês rejeitaram... Não só rejeitaram... Mas crucificaram yes. e mataram... E ele disse... Ele é o único salvador... Uhum. Como estavas a dizer... José Abocado... Nós às vezes abandonamos a igreja... E colocamos... Outras coisas... Outras pessoas, como nosso Salvador, quer seja o dinheiro, quer seja bem materiais, o comodismo. Quem seja o comodismo, quer seja o nosso carro, colocamos muitas outras coisas em lugar de Deus, mas afinal de contas, só Deus é que é o nosso Salvador. Salvador. É como eu ouvi dizer, não foi há muito tempo que todos nós buscamos a felicidade, e é verdade. Tudo o que nós fazemos, se nós formos pensar, era para ser felizes. Mesmo quando nós pecamos, nós pecamos porque parecemos que isso nos vai fazer felizes. Yeah. Mas depois pensamos, afinal, afinal de contas, isso não me faz feliz. Eu lembro-me quando eu tinha dez, dez anos, eu passei três meses na terceira com uma prima minha, e ela tinha um padrinho que trabalhava na, na, na base, e ele eh, guardava o dinheiro que fazia eh, em caixa. E eu lembro-me que, de vez em quando, ele tirava a caixa onde tinha o dinheiro e começava a, a, a contar o dinheiro. E eu lembro-me que ele era tanto dinheiro e eu, como criança, ficava muito admirado. Mas ele, quando começava a, fi, a contar o dinheiro, ficava sempre zangado. E eu nunca entendi porque é que ele ficava zangado quando estava a contar o dinheiro porque era aquilo que devia fazer feliz, não é? Mas nós somos o mesmo, nós já às vezes procuramos coisas que nos parecemos que nos vai fazer feliz. E, afinal de contas, não faz feliz. Não. Mas nós estamos quase a chegar ao ponto de intervalo e, como sempre, eu gostava de pedir a vocês que cantassem o som responsorial. Ok. Está bem? Sim. A pedra que os construtores rejeitaram Tornou-se pedra angular A pedra... Que os construtores rejeitaram, tornou-se pedra angular. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque é eterna a sua misericórdia. Mais vale re refugiar-se no Senhor do que fiar-se nos homens. Mais vale refugiar-se no Senhor. Do que fiar-se nos poderosos. A, A pedra, pedra que os construtores, construtores rejeitaram, rejeitaram tornou-se pedra, pedra angular. Eu vos darei graças porque me ouvistes e foste o meu Salvador. A pedra que os construtores rejeitaram Tornou-se pedra angular. Tudo isto veio do Senhor. É admirável aos vossos olhos. A pedra, a pedra que, que, que os construtores, construtores rejeitaram tornou-se a, a pedra angular. angular. Bendito que vem em nome do Senhor, da casa do Senhor. Nós vos bem dizemos, vós sois o meu Deus, eu vos darei graças, vós sois o meu Deus, eu vos exaltarei, dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque é eterna a sua misericórdia a pedra que os construtores rejeitaram. José Ricardinha, mais uma vez, muito obrigado pelo lindo salmo e nós vamos fazer um pequeno intervalo e voltaremos em momentos. Join KNXT and Holy Spirit Church every Sunday morning at 10 a.m. for a live mass. The only live Catholic Mass direct from Holy Spirit Church on KNXT, Channel 49, 35, and 38 Bakersfield, and streaming live on KNXT.tv. Are... The first live Mass every Sunday at 10 a.m. on KNXT and KNXT.tv. We're here before dawn. We're here at midnight. We're here when life begins, and here when it ends. We spend hours training, bonding, and earning their trust. We are their voices, their allies, and their advocates, now and in the future. This is not just our job, it's our passion. We are Fresno Chaffee Zoo. Boa tarde, caros amigos, mais uma vez bem-vindos ao programa Nossa Fé e Nossa Vida. Estamos na segunda parte do programa acerca do quarto domingo da quaresma, que é sempre, todos os anos, o domingo do bom pastor. Eu sou o António Borba e mais uma vez estou com a Ricardina e o José Gomes. Mais uma vez, obrigado. E então, para não ah, demorarmos muito, eu vou ler esta leitura do, ah, do Evangelho. E depois nós vamos conversar acerca do Evangelho, tá bem? Portanto, Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, disse Jesus: Eu sou o bom pastor. O bom pastor dá a vida pelas suas ovelhas. O mercenário, como não é pastor, nem são suas as ovelhas, logo que vê vir o lobo, deixa as ovelhas e foge. Enquanto lobas arrebata e dispersa, o mercenário não se preocupa com as ovelhas. Eu sou o bom pastor. Conheço as minhas ovelhas e as minhas ovelhas conhecem-me. Do mesmo modo que o Pai me conhece, e eu conheço o Pai. Eu dou a vida pelas minhas ovelhas. Tenho ainda outras ovelhas que não são deste redil, e preciso de as reunir. Elas ouvirão a minha voz e haverá um só rebanho e um só pastor. Por isso o Pai me ama, porque dou a minha vida para poder retomá-la. Ninguém me tira, sou eu que a dou espontaneamente. Tenho o poder de a dar e de a retomar. Foi este o mandamento que recebi de meu Pai. Palavra da salvação. Glória a Vós, Senhor. Que linda leitura, a leitura do Bom Pastor. Eu dizia há um bocado a vocês, quando foi antes deste programa, que esta é uma das uma das leituras que eu gosto muito. Gosto também muito da, da parábola do filho pródigo, mas hoje vamos falar do, do Bom Pastor. E a Ricardina, como já dissemos domingo passado, dissemos agora não foi domingo passado, na primeira parte deste programa, nós gostamos sempre de dar a primeira palavra às damas. É a ajudar. E ah, eu senhor. A que tem que começar. Que que abrir. Portanto... Talvez não é o assunto que tu querias começar. Não, diz lá, diz-nos qualquer eu, coisa. Eu uh, gosto muito desta parábola do de bom pastor. Como todas as parábolas que o senhor fala. Ele quer sempre se mostrar que é, é o pai, é o amor, é, é, é tudo para nós. Ele está a dizer: eu sou o bom pastor, não sou como o outro que vem aqui e foge. Se acontecer alguma coisa, ele fica até a até morte. Portanto, estás a dizer que há pastores que não são bons. Claro, há pastores que não então, são bons. E agora o problema é como é que nós vamos descobrir entre o bom pastor e os maus pastores. Talvez ah. seja uma coisa para nós meditarmos, não é? <laughs> Isso então é como em todas as profissões. <laughs> há bons e maus. Pois. Agora, também digo, pastor aqui significa aquele... Que está com as suas ovelhas, como fosse o Papa, os bispos, os sacerdotes. Não é isso que eu quero dizer. Pois, está ela Ele que é o representante de Cristo na Terra. E nós somos as ovelhas. Exatamente. Ok. Uh, acredito que há mais pastores e também acredito que há ovelhas muito, como é que a gente dizia lá, muito cabritas. <laughs> que uh, as ovelhas... Uh, também precisamos ajudar o pastor, não é? O pastor às vezes diz: uh, Olha, eu deixo as 99 aqui quietinhas porque ela, estas são quietinhas, para ir atrás de uma que saltou e quis fugir. Há bons pastores, há maus pastores, há boas, há boas ovelhas, ovelhas e, e mais há maus ovelhas. ovelhas. José, o que é que tu queres adicionar? Eu tenho esta esta parte <laughs> já virada para o outro lado, por exemplo. A gente temos os nossos pastores de da maneira que nós estamos aqui a fazer o programa, que é programa religioso estamos pensando no, no grande pastor que é Cristo né? que não é para segui-lo mas há pastores também que, que deviam e podiam ser mais pastores por exemplo os políticos tomam conta da nossa vida eles regem leis para a gente se governar portanto eles podiam ser bons pastores mas parece também que são bem há muitos bons pastores lá na política Porque são pastores também porque eles também mandam eles é que fazem a política olha a gente vai prender aquelas aquelas pessoas aquela eles é quem fazem as suas leis e eu penso que eles é quem por exemplo nós seguimos as leis que eles fazem que eles é que legislam uh, legis uh, as leis e então nossos pastores também tem as suas leis por isso é que nós nós também seguimos as leis inclusive as leis de Cristo não é uh, uh, as leis as leis, os, os, como é que chama? A sua, a sua própria doutrina que ele deixou para nós vivemos bem na Terra e sermos salvos. Porque também temos que ver isso. É a doutrina que ele nos deixou. Ele nos deixou sobre uh, os apóstolos, os apóstolos tinham seus seguidores, e logo o primeiro, que ainda foi do tempo, que eu estava no boletim, que, não sei se foi o senhor que escreveu ou o João, estava o São Policarpo, que era o tempo Sim. ainda do, do, do João Evangelista, Hum. E, e foi logo primeiro que foi martirizado, martirizado, e é um santo. Quer dizer, esta esta para mim é, é que é importante. logo que depois da morte de Cristo, eles nos deixou uma doutrina Peço para vivermos de bem, segui-lo, Jesus Cristo, viver bem na terra e também para a nossa salvação. Eu acho que, na verdade, vocês fazem ou dizem um ponto importante que. Nós às vezes pensamos que os pastores são só os padres, ou os bispos, ou o Papa, ou as, as um, religiosas, mas de alguma maneira todos nós somos pastores. E somos pastores bons ou somos pastores maus. O pai de família é um pastor. É A mãe é um pastor. É verdade. Eu, uh, eu, já, eu, partilhei isto, eu partilhei isto talvez há uns dois anos aqui, mas acho que é interessante. O meu avô. Da parte da minha mãe Não sei se vocês se lembram Não sei se foi com vocês Mas portanto o meu avô materno Veio para os Estados Unidos E foi pastor Pastor de ovelhas no Vale de São Joaquim Olha eu infelizmente não conhecia os meus avós Eles morreram Só conhecia uma avó e ela já estava ceguinha Portanto não tive esse prazer de conhecer os meus avós Mas ouvi histórias Desses pastores de ovelhas aqui nos Estados Unidos Especialmente aqui no Vale de São Joaquim E a vida que eles levavam eles iam para fora tomar conta das suas ovelhas e por semanas não viam ninguém. Havia alguém que passava e trazia, talvez, os abastecimentos, mas eles não Não viam mais as pessoas. Davam a vida pelas suas ovelhas, não já era? No tempo de Jesus, isto era uma profissão muito importante porque havia os pastores que tomavam conta das, das ovelhas. E segundo o que eu um, já ouvi dizer, já, já li, os pastores faziam uns currais para trazerem as ovelhas à noite. Às vezes havia currais que eram comuns a várias pessoas, outros tinham os seus currais e à noite traziam as ovelhas para este curral para que as feras, os lobos, não atacassem as ovelhas. E eu achei um ponto muito interessante: foi que eu li que alguns pastores deitavam-se à porta ou ao portão do corral, para que as ovelhas não saíssem e para que os lobos ou as feras não entrassem. Mais uma maneira que estes pastores é. davam a vida pelas suas ovelhas. ovelhas. Cristo foi a mesma coisa. A coisa. Cristo deu a, a sua vida por todos nós, não foi? Yeah. Cristo é o bom pastor. Um outro ponto importante que eu acho aqui, que a gente pode ler e às vezes nós podemos ler e podemos pensar mas afinal de contas diz... O pastor conhece as suas ovelhas por nome. E até diz-se que quando o pastor, quando acabava a noite, o pastor, de manhã, chamava cada ovelha por seu nome. Cada ovelha tinha o seu nome. E nós podemos pensar, como é que isso pode ser possível? Mas as ovelhas reconheciam o seu nome. Não. E o pastor reconhecia as suas ovelhas. Eu lembro-me quando vim para os Estados Unidos. Comecei a ordenhar vacas e a leiteria onde estava nessa altura a vacaria não era muito grande era 300 300 vacas naquela altura era uma leiteria grande mas eu conhecia cada vaca e sabia se esta vaca dava mais leite deste, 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 deste teto ou do outro conhecia todas e portanto quando Jesus diz eu conheço as minhas ovelhas ele conhece ele disse até o cabelo até o cabelo da da vossa cabeça está está contado, não é? É verdade. Portanto, Deus conhece-nos tão bem como nós conhecemos as, os nossos animais e está, é, está disposto a dar a sua vida por nós. Ele, e ele usa este termo de bom pastor, como usa o do filho pródigo, para pessoas que não sabem. Uhum. Deus identifica-se com as pessoas do seu tempo, não é assim? O um bom pastor, porque, era, porque se usava pastores a tomar conta de ovelhas. E fez-me lembrar, outro dia na RTP, vinha duas senhoras que tomavam conta de ovelhas lá no interior do país, vêm as duas a conversar e as ovelhas todas juntas. De repente, cada uma vai para a sua casa e as ovelhas vão todas, cada uma sai sozinha, já e sabe seguiram... o seu caminho. Sim, senhor. Achei aquele Eu achei que tão Eu vi também. Um grupo também. grande não precisou dizer nada bastou a pessoa a pastora ir para a sua porta que era a dona e, e a outra vinham todos juntos Pois. todos juntos é incrível e, mas foi de repente eu vejo elas já assim, uma do meio das outras sem ninguém dizer nada uma vai para quê então elas já vem. conhecem o seu pastor é verdade. José achas que as ovelhas então? Vocês viram isso num vídeo ou foi na televisão? foi mas foi um vídeo da RTP não foi? É, vocês viram Mas foi ao vivo, é, mas foi ao vivo. É, mas fosse uma notícia estava é um a dar. É uma notícia, foi ao vivo. Yeah, as pessoas estavam a falar, a mostrar os rebanhos e tudo. Eles também estavam, por é, exemplo, muito curiosos por, Eu achei estar a ver é, Elas conhecem, não precisou dizer nada, Elas já sabem, vão cada uma para os seus lados. Mas isso, isso é um ponto também importante no sentido, nós falamos aqui há bocado, que nós temos bons pastores, temos é. maus pastores, temos boas ovelhas e temos más ovelhas. É verdade. E nós, como ovelhas, temos uma grande responsabilidade de ser boas ovelhas. Vocês sabem, não sei se tu, vocês sabem isto, mas quem conhece as ovelhas, por exemplo, se tiver um rebanho de ovelhas e nós colocarmos uma vara... A primeira ovelha salta por cima da vara e depois vem a segunda ovelha e salta por e depois vem a quarta e tal. Depois nós tiramos a vara e as ovelhas continuam a saltar, embora Eu não, não tenha, tenha nada. Ah, Eu não, sabia <laughs> é? não sabia dessa, dessa história. história. Não sabia dessa história. E nós, às vezes, como ovelhas, somos da mesma maneira. E faz pensar é. especialmente é. hoje em dia, nesta questão dos... Temos esta... Os míria sociais... As pessoas seguem as outras pessoas e uma critica uma coisa yeah. e faz um julgamento, yeah. a outra pessoa faz a mesma coisa. Faz uma coisa hoje, em, hoje em dia, especialmente quando chega na questão dos imigrantes, há muita gente a criticar. Ah, e nós podíamos continuar a falar, mas estou a ver que estamos a chegar faz. ao fim desta, deste segmento, deste quarto uh, episódio desta, do Domingo do Bom Pastor. Caros amigos, parece-me que estamos a chegar ao fim deste uh, quarto domingo, o domingo do bom pastor. Uh, falámos dos bons pastores, falámos dos maus pastores. Todos nós temos a oportunidade de sermos bons pastores, como pais de família, em qualquer coisa que nós faça, façamos. Temos a oportunidade de ser boas ou más ovelhas. Portanto, a escolha é nossa. Muito obrigado, boa noite e até à próxima.